amigos, com muito prazer me encontro aqui no BH Airport, aqui nesse aeroporto internacional. E hoje aqui nós vamos ver decolar outros pilotos, não pilotos de aeronaves, pilotos aí da aviação, mas pilotos aqui do motocross. Aqui nós estamos numa etapa final aqui do Campeonato Mineiro. Mas vamos situar aqui, você me dizia, uma prova dessa envergadura aqui, com essas feras todinhas, há muitos anos que Belo Horizonte não respira, né? É verdade. Belo Horizonte, a região metropolitana, não recebe uma prova do campeonato nacional desde 2006. Então a gente tem aí um gap, um atrasinho de 13 anos que a gente tem que tirar nesse final de semana, né? Quais são as modalidades que se concentram nessa reta final aqui desse campeonato, que durou quanto tempo ele? O campeonato, ele começa em março e vem até o final do ano. E tem categoria para todas as idades. Você tem desde as crianças que estão andando agora até os profissionais que andam com motos muito fortes, de 450 cilindradas. Quantas feras aqui hoje, num todo aqui, entre os iniciantes e os calejados, os descolados aí? Né? A gente tem hoje 320 pilotos participando aqui da final do Brasileiro do Campeonato Mineiro esse final de semana. Essa infraestrutura, essa parceria com o BH Airport aqui agregou muito para vocês, para viabilizar esse evento. Realmente, o BH Airport é uma empresa que realmente dá todo esse suporte. E realmente, sem a ajuda do Nicolau, de toda a sua equipe, de todo o pessoal, todo mundo, Marcos Brandão, era impossível realmente fazer essa prova, uma prova desse tamanho aqui em Belo Horizonte. Parabéns, cara. Tudo de bom aí. Obrigadão. Bem, um conterrâneo porque eu sou carioca, nessa parceria aqui cada vez mais, a nossa equipe e o Belo Horizontino de maneira geral está envolvido exatamente dentro dessa tendência do vetor norte que passa sobretudo por esse templo. Sempre é um prazer falar com você e com seus telespectadores. Realmente, nós estamos aqui fazendo mais uma prova de motocross, dessa vez é um campeonato brasileiro. Estamos resgatando essa tradição mineira que motocross sempre teve em Minas. E isso estava meio abandonado, estava meio de lado. E a gente conseguiu o quê? Aliar o aeroporto, o vetor norte e essa prática de motocross, trazendo isso para cá. A gente consegue construir, mostrando que o aeroporto tem toda a questão da logística, da conectividade, com voos para todas as capitais do Brasil, que aqui no entorno nós temos hospedagem, que nós temos condições de abrigar uma prova dessa com nossa infraestrutura. E a gente trouxe para cá cervejas boas, temos aí hoje também algumas hamburguerias bacanas, food truck, ou seja, realmente é essa experiência. É isso que a gente quer, Paulo. A gente sempre pensa fora da curva, né? Em 2018, nós fizemos a primeira corrida na pista de um aeroporto no Brasil, às 2h40 da manhã. 1.200 pessoas, chovia, mas chovia muito. Esse ano a gente resolveu antecipar, fizemos a corrida em setembro, deu 1.700 pessoas e a gente também fez uma corrida de bike também. Ou seja, a gente fica promovendo, inventando coisas novas aí, bacanas, e o pessoal gosta e apoia. Temos muitas propostas aí que a gente está trabalhando. Uma delas é a gente tentar viabilizar para 2021 um campeonato mundial aqui de motocross. É isso aí. Parabéns aí, cara. Obrigado. Prazer em falar com você. Obrigado. Obrigado a todos que torceram por mim e meus patrocinadores. Obrigado. Valeu, galera. E tem uma diferença ser campeão aqui no quintal de casa? Muita. Torcida, tudo ótimo. E o pai está muito orgulhoso? Muito, muito. A gente batalhou muito, mas o resultado foi muito bom. Agradeço a todos e primeiramente a Deus, né? Aqui no espaço VIP, aqui dessa prova nacional bacana aqui, um homem que entende de motocicleta e como, mesmo porque você é o presidente das motocicletas em geral, né? Não é só motocross, não. Aí vale tudo, né? Vale. Exato, são 11 modalidades, né? Que nós 11 temos. Modalidades. Tem moto velocidade, trial, enduro, endurofim, motocross, rally, enfim.
Duas rodas com a gente. Belo Horizonte tinha uma tradição mais de quê? Tá ganhando mais agora com o motocross, não? Mas era treio, né, a história? É, aqui é o berço do off-road nacional, né? Começou. A gente costuma dizer, como a gente não tem mar, nós temos as montanhas, então a gente surfa nas montanhas, né? Essa é boa, seu pai. Moto, na verdade, é cultural aqui em Minas, né? Todo mundo conhece alguém que já andou, ou tem amigo, enfim, é uma cultura, né? Nem um esporte mais. É, e hoje aqui vai ser o grande campeão aí. Exatamente, hoje praticamente todas as categorias estão sendo decididas hoje. Inclusive, um mineiro já ganhou, né, na 65, o Bernardo, há muito tempo, mais de 12 anos que um piloto de Minas Gerais não ganhava um campeonato brasileiro. E temos agora nessa corrida o Joaquim Neto também, que pode se sagrar campeão brasileiro também. No mais é boa. Palmas aí pro nosso Marcos Brandão, pro nosso Nicolau, né? É, sem dúvida, sem o apoio deles, nada disso aqui teria acontecido. É uma abertura fantástica, a gente é difícil conseguir um parceiro como a BH Airport, que não é um negócio deles, né? Assim, o negócio deles não é moto, mas a visão que eles têm hoje de mercado e de eventos conseguiu trazer essa prova maravilhosa aqui. Parabéns para você. Obrigado, e toda Paulo. A sua equipe aí. Quantos Obrigado. Profissionais envolvidos hoje nessa história aí? Ah, só da equipe nossa, da organização, são 150. Bacana. Parabéns aí para você. Obrigado. Bem, o Firmo aqui, atrás desse evento, atrás do BH Airport, atrás de toda a iniciativa regional, você como presidente da confederação, você está vendo aqui esse resultado saiu melhor do que a encomenda? Que avaliação você está dando nos primeiros momentos aqui desse domingo ensolarado aqui no BH Airport? Né? Eu estou muito feliz de estar aqui em Belo Horizonte, no estado de Minas Gerais, um povo que eu tenho muito carinho pelo mineiro, adoro o estado de Minas Gerais. E estou muito feliz por essa somatória de fatores, essa magia de se fazer um campeonato de motocross dentro de uma pista, dentro de um aeroporto. Isso nunca aconteceu no Brasil e eu desconheço em algum lugar do mundo que tenha acontecido. Então isso é muito bom, porque faz com que o nosso esporte seja visto de forma diferente e faz também com que o próprio aeroporto, a própria cidade de Belo Horizonte, o próprio estado, seja também visto de forma diferente. É uma nova forma de se fazer esporte, é uma reinvenção do esporte e isso é muito legal. O que você leva daqui, independente do resultado final aí, desses grandes pilotos aí, nacionais, mineiros e nacionais que disputam aí? Eu levo uma boa lembrança, porque fazer um grande evento, que só por si só já o motocross, Campeonato Brasileiro de Motocross, já é um grande evento. E ainda fazer dentro de uma pista de aviação, numa bela cidade como Belo Horizonte, aqui em Confins, isso, essa somatória de fatores faz com que nós possamos ir embora, mas com a vontade de voltar. O estado de Minas, e assim todos os mineiros, ele tem uma grande tradição no off-road, né? Assim como também no Campeonato Brasileiro de Motocross, tem vários ex-campeões de motocross que são aqui de Minas. Não só de motocross, mas também, como você disse, né, de outras modalidades do motociclismo. Então, o estado de Minas merecia essa etapa, merecia fecharmos o campeonato aqui no estado de Minas Gerais com chave de ouro. Está sendo muito importante essa realização desse evento aqui. Brandão, aeroporto fechando o ano, aliás, o ano fechando, BH Airport só tem a comemorar, integrando cada vez mais aí com o Belo Horizontino, não só do vetor norte, mas atraindo aqui eventos que integram realmente isso. Mas foi um ano salutar, muitas conquistas, muitos reconhecimentos, muitos prêmios, né? Paulo, a nossa intenção em 2019 era trazer aqui para a região esse conceito do esporte, o conceito de empreendedorismo, de entretenimento, tudo isso. Eu acho que nós somos bem-sucedidos. Eu acredito que o grande desafio para o próximo ano é a gente realmente conseguir trazer mais empresários da região para se juntar a nós neste projeto e fazer estes eventos ainda melhores. A nossa intenção é transformar o aeroporto num destino para a população. E para transformar num destino, nós estamos falando de cultura, entretenimento, lazer, enfim.
novas indústrias na região. Esse é o esse é o projeto. O norte aí. É o norte. Mas o grande desafio para o ano que vem é a gente levar este projeto para mais empresários, mais gente que se junte a nós. Este ano nós tivemos o reconhecimento de melhor aeroporto da América Latina e do Caribe. Tivemos alguns reconhecimentos por parte da ACI, que é quem meio que regula a aviação a nível mundial. Todo este projeto ele tem como fundamento nós aumentarmos a conectividade do aeroporto. Então o propósito final é ter mais destinos, quem sabe o próximo ano mais destinos internacionais, mais destinos domésticos. Então tudo isto, ao final do dia, o objetivo é aumentar a conectividade, a conexão das pessoas aqui na região do aeroporto. Parabéns para você e toda a sua equipe aqui, que a gente acompanha lado a lado aqui. Grande abraço. Obrigado, Paulo. Estou muito feliz pelo meu 10º título. Realmente, quando eu comecei a andar de moto, nunca imaginaria que eu cheguei aqui, mas com muita dedicação, com muito foco. Graças a Deus, hoje carimbei meu 10º título e, sem dúvidas, a felicidade é enorme. We'll be right back.